É isso aí, galera. Estamos aqui no Centro Nacional de Paraquedismo, aqui em Boituva, na Queda Livre. Estou Cassiano Boi, estou de salto dupla Queda Livre. Estou aqui com o Du, veio aí de Sorocaba. Nós vamos ver Sorocaba lá de cima, barriga para baixo, a 200 km por hora. Quem foi essa ideia maluca aí, foi sua? A ideia já foi faz tempo, aí o Marcelo também. Chega aí, Marcelão, aparece aí, mano, velho. E aí, bro? Junto. Aí o Dudu ficou com medo, eu convenci ele a vir, né? Até agora. Ele mostra a mão dos dois assim, vamos ver. Aqui, ó. Não precisa tremer tanto assim, não. Bom, vamos ver se vai ser aprovado, brother. Quer deixar uma mensagem pra galera, família, amigos? Não precisa, não vou morrer, não. Maneiro. Que Corinthians. Ô, louco, mano. Então vamos ver se vai ser aprovado. Chega mais, né? Do céu, bem-vindo de volta pra terra. Valeu, Dudu. Parabéns, valeu. Obrigado, obrigado aí. Curtiu? Curti pra caramba. Vou deixar a mensagem bom, pra família, pros amigos. Vou recomendar. Show de bola. Valeu, molecão. Parabéns. Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Cara. Parar aqui não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.